Oi, documentário da minha vida de hoje é primeira semana de aula na Casper. E com o próprio Casper Libero. Oi, gente, hoje o rolê é o MASP. Uhul! Vocês já vieram no MASP? Sim! A gente tá achando o que, Nath? No seu relato. Eu vou deixar a Vicky explicar o conceito desse daqui pra vocês. Tem um lugar pra você guardar as armas nas maletas. E elas fecham, só que as armas estão bem onde fecha, tá na dobradiça. Então é pra mostrar que se tiver a arma aí dentro, ela atrapalha o funcionamento da maleta. Então quer dizer que as armas, elas não comportam na sociedade. Tipo, elas atrapalham o funcionamento da sociedade. Tá, chegando no apartamento, gente. Hoje é dia de feira. Sim, amor. A gente vai comer um pastelzinho e tomar um caldo de cana. Tem algo melhor que caldo de cana e pastel? Apenas não. Atenção pra Nath, que tá com a blusa igualzinha do álbum do Nayo.